ambientado 20 anos após os acontecimentos de Matrix Revolutions, Neo, interpretado por Keanu Reeves, vive uma vida aparentemente comum sob sua identidade original como Thomas Anderson em São Francisco, Califórnia, com um terapeuta que lhe prescreve pílulas azuis para neutralizar as coisas estranhas e não naturais que ele ocasionalmente vislumbra em sua mente. Ele também conhece uma mulher que parece ser Trinity, interpretado por Carrie-Anne Moss, mas nenhum deles se reconhece. No entanto, quando uma nova versão de Morpheus oferece a ele a pílula vermelha e reabre sua mente para o mundo da Matrix, que se tornou mais seguro e perigoso nos anos desde a infecção de Smith, Neo volta a se juntar a um grupo de rebeldes para lutar contra um novo e mais perigoso inimigo e livrar todos da Matrix novamente. What's on? O novo capítulo de Matrix chegará à HBO Max em 28 de janeiro, mais de 21 anos após a estreia do título original, que marcou uma revolução do cinema com efeitos especiais incríveis que serviram de base para diversos títulos fantásticos que foram lançados nos anos seguintes. O material de divulgação prepara a audiência para uma nova experiência cinematográfica, que poderá ser desfrutada direto do aconchego do lar em 4 dias. O longa Matrix Resurrections, quarto filme da franquia das irmãs Wachowski, chega para stream no catálogo brasileiro do HBO Max a partir da próxima sexta-feira, 28 de janeiro. O anúncio foi feito através das redes sociais da plataforma. O filme ficará disponível pouco mais de um mês após a estreia nos cinemas, seguindo tendência da Warner Bros. De manter uma janela mais curta entre as telonas e o serviço de stream. Assista agora o teaser. Até o próximo Watson. Did you hear that? I think our signal was traced. Bugs, this feels like a trap. I'm gonna check it out. What's on? What's on?